comigo e foi embora. Apavorei-me quando vi ela partindo. O meu pranto foi caindo, fiquei cego nesta hora. Peguei a grana, fui ao boteco da esquina. Tomei um litro de pinga, já fiquei meio loucão. Voltei pra casa, fui direto ao nosso quarto. Rasguei todo o seu retrato, botei fogo no colchão. Quebrei a cama, guarda-roupa e penteadeira. Fiz aquela bagaceira e mudei pra uma pensão. Mas não passaram 15 dias, ela voltou arrependida, implorando meu perdão. Foi perdoada muito antes de um segundo. Depois contei-lhe toda a situação. Tudo que tinha em nosso quarto eu quebrei. Mesmo assim ela não quis mais ir embora. Esta mulher que eu mais amo neste mundo, me dá certeza que vou ser feliz agora. Mesmo que eu tenha que trabalhar dobrado, vou comprar tudo de novo, nem que seja prestação. Ela me disse que espera com prazer, pois comigo quer viver, mesmo dormindo no chão. Esta vai pra Mato Grosso, meus amigos. Mas não passaram 15 dias, ela voltou arrependida, implorando meu perdão. Foi perdoada muito antes do segundo. Depois contei-lhe toda a situação. Tudo que tinha em nosso quarto eu quebrei. Mesmo assim ela não quis mais ir embora. Esta mulher que eu mais amo neste mundo, me dá certeza que vou ser feliz agora. Mesmo que eu tenha que trabalhar dobrado, vou comprar tudo de novo, nem que seja prestação. Ela me disse era com prazer, pois comigo quer viver, mesmo dormindo no chão.